está presente nesta reunião. Mas quando fora no seu domínio, em todos os aspectos é indestrutível. Segundo o sacerdote infernal, falta um componente no seu localizador celestial. Precisaremos de um substituto. Completei a reformulação do seu lança-projéteis. O cuspidor de chamas está pronto para sua aprovação.
Essa é uma transmissão do ARC. Há relatos chegando da zona infernal perto do abismo de San Andrés. Imagens de satélite mostram o que os funcionários do ARC creem ser o lendário Doom Slayer lutando contra os deficientes mortais. O Doom Slayer, ou o cara do Doom, como às vezes é chamado, era considerado um mito da resistência, uma espécie de anjo vingador. O último relato de uma aparição dele foi em Marte, e ele seria supostamente responsável pela destruição da Torre Argent no local. Ele desapareceu logo depois. A UAC continua negando todos os relatos de sua existência. Continuaremos divulgando mais informações à medida que as recebermos. Essa é uma transmissão do ARC. Há relatos chegando da zona infernal. O portal está ativado e pronto para você. Thank you.
transgressões deles contra nosso pacto ainda tem sangue sentinela. O que você está interferindo agora é maior do que pode imaginar. Está escrito. A punição será dada por eles agora. Se continuar, despertará a fúria celestial. Você é apenas um homem. Este povo você não pode mais salvar.